Só que, assim, eu e o Claudinho, a gente é amigo desde os 7 anos de idade. Ah, caralho. É, desde, desde molequinho, sabe, tá ligado? Tomar banho no valão junto, tá ligado? Fazer um bocado de merda na, ah, na é, favela é. junto. <laughs> e aí, mano, a gente tinha uma sinergia fora do comum, assim, sabe? As pessoas pensavam até que a gente era irmãos. Porque, realmente, ó, a gente. Desde de 7 anos de idade, ele morreu com 26. Cara, a gente nunca brigou, a gente nunca teve uma discussão. As pessoas, inclusive, até pensam que a gente teve um, um, uma rusga, alguma coisa, no dia da, da partida dele, porque ele foi sozinho, no carro dele particular. Ele nunca quis ir com a gente na van. A gente foi, foi tocar aqui, o último show da gente foi ali em Lorena, né aqui no interior de São Paulo, perto do Rio também. Uhum. E aí a gente foi fazer esse show, era numa sexta-feira, a gente, pô, de boa, tava tudo de boa. Aí chegou na hora do show, a, gente, a partida do ponto de encontro era às 20 horas, né? Pô, aí o assessor dele ligou, ó, oh, Claudinho, não vai no show hoje, não. Falei, é. do nada. Falei, pô, deixa eu falar com ele. Aí, Claudinho, sim. é, seu Ivan, era seu Ivan, o assessor dele, falou que você não vai pro show e tal. Ele falou, é, não tô afim de ir, não. Eu falei, mas aconteceu alguma coisa? Tá tudo bem? Por que, que tu não vai e tal? Como é que a gente vai fazer? Ele falou, não, não aconteceu nada, bochecha. Assim, ah, mano. Não aconteceu nada. Eu só não, não, não vou. Eu falei. Tá, mas e aí? O que, é que eu digo para as pessoas? <laughs> você está com dor de barriga? Sei lá, tá doente? Aconteceu alguma coisa? Só falou que não ia. Aí eu falei para ele assim: ah, Bom, já que você não vai, eu também não vou, porque eu não sei o que, é que eu vou dizer. E desligamos o celular e tal, né? Paramos de falar. E aí eu falei: Bom, vou, vamos para casa. Saímos do ponto de encontro fui para casa. Aí falei com a equipe: Ó, vocês podem é, ir embora, porque o Claudinho não vai. Ele falou que era para eu ir, eu também não vou. E aí, mano? Depois a galera veio voltou lá para casa, né? Passou um tempinho, eu fiquei lá com a minha família. E a galera veio e falou assim: "Ó, oh, o Claudinho decidiu ir com o carro dele". Eu falei: "Mano, que viagem, velho". <laughs> o cara primeiro ligou o assessor dele falando que ele não vai. Depois ele confirmou para mim que ele não ia. Aí eu também decidi já não ir porque eu não queria ir sozinho, fiquei com medo. Tipo, mas eu sempre fui muito tímido, ir sozinho sem ter uma, como é que você diz? uma explicação. O que que eu ia falar para galera, ele se ele passou, passasse mal, pô, passou mal, Ou aconteceu alguma coisa. Galera, eu vim aqui, entendeu? E pô, me aceita aí, né? Rolou, rolou antes disso de alguém algum de vocês dois fazer show sozinho? Não, nunca tinha nunca rolado. Nunca tinha rolado. Nada. Nada, nunca ele nunca fez isso. E aí eu falei: "Mano, mas ele tava estranho antes, algumas coisas". Não, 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 não foi ele eu senti ele um pouco é estranho porque ele não deu uma, nenhuma explicação. Ele, a gente sempre foi muito aberto. A gente sempre falava as coisas comigo. E nesse dia, não. Primeiro o, impre, o assessor dele e depois ele, confirmando. Eu falei, mano, e não quis falar o que, que aconteceu. E aí eu falei, bom, dispensei a galera e fui para fui a minha casa. Estava lá tranquilo, tal, com a família. Tranquilo entre aspas, né? Porque ninguém fica tranquilo com um parceiro falando que o, é, não ia no show. E aí eu fiquei pensando, pô, mano, a gente vai sofrer um processo, a galera vai quebrar aquele, aquele baile todo lá e tal, enfim. Aí a galera voltou e falou que ele decidiu ir com o carro dele particular. Aí eu falei, bom, então vamos, né? Menos mal, né? Menos, menos mal. Menos é. processo. É, exatamente. Aí eu falei assim, bom, vamos fazer o show e não vou falar nada com ele aqui mano pode ser que ele esteja de cabeça quente porque isso nunca aconteceu então pô vou ficar quieto Quando acabar o show e chegar de manhã eu chamo ele sozinho troco uma ideia com ele aí fizemos show pouco ele sempre foi muito carismático sabe negão sempre foi mano ele ia lá na galera toda hora e tal mas nesse dia mano parece que ele parece que sentiu tá ligado tem umas coisas o é. Igor e Maná que que acontece e a gente às vezes Fica se perguntando, tá ligado? Isso foi uma, uma noia minha também. Eu ficava me perguntando depois que aconteceu tudo, porque assim. Aí a gente fez o show, eu não quis falar nada com ele e tal. Tem, tem até essas imagens no YouTube. Foi o show da Spider, uma equipe lá de Lorena, uma, uma equipe famosa, tipo o Furacão 2000 lá no Rio, tá ligado? Uhum. Assim. E aí, mano, a fizemos um show tal, pá, beleza. Na, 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 na volta, ele. Assim, o que, o que dizem depois os laudos, né? É que o quem veio dirigindo foi o, o assessor dele, seu Ivan. Parece que ele dormiu, entendeu? Aí desviou, saiu da pista, bateu numa árvore e bateu na, de frente, pegando o Claudinho e morreu na hora. E aí, depois, o laudo, é, posteriormente, falou que é, possivelmente esse esse assessor pode, possa ter dormido, entendeu? E aí, mano, vou te falar, a gente vindo, né? Porque o carro veio primeiro, o carro dele com esse assessor e depois veio a van. Aí a gente viu no ato, mano. Caralho, gente, no ato. No ato a gente viu assim, tinha, tinha acabado de acontecer. Caralho! Tá tinha acabado de acontecer, mano. E foi um bagulho assim que eu falei, mano, aí eu fiquei juntando tudo, falei, mano, o cara me ligou, falou que não queria ir, não ia vir pro show, do nada, tá ligado, mano? E aí eu falei, perguntei por que ele não falou por quê? A gente não se falou, tá ligado? A gente nunca teve uma discussão, mano. E eu não dei o último abraço no cara. Então, minha cabeça, naquele momento. Mano, pensa, em, pensa numa depressão, numa, numa. Eu fiquei noiado, mano. Fiquei durante dois anos e. E Porque em quase três anos, muito mal, tá ligado? Com isso que eu falei, pô, será que eu fiz alguma coisa? Porque nessa hora a gente pensa, porque o cara não quis ir, a gente pensa, pô, será que eu briguei, fiz alguma coisa de errado e não sei e tal? Mano, mas foi um bagulho muito doido. Tu chegou quando quando tu quando rolou o acidente, daí vocês passaram, passaram da ainda não tinha ambulância nem nada? Não, não tava chegando, chegou um pouquinho depois da gente. A gente chegou, tava só o carro, tá ligado? Com. com... A, a parte traseira assim, tá ligado? Já tinha batido, tava acontecendo. A roda ainda rodando. Mano, foi um bagulho muito louco, mano. E aí, eu não quis sair, não. Deixei a galera que tava comigo da equipe, na van, saiu primeiro. Quando eu vi eles botando a mão na cabeça, eu falei, ih, mano. Aí fui lá ver. Aí era o mano. Caralho, sabe, que é, foi lá ver, cara. Foi lá ver, cara, pô. Porque eu fiquei. Eu vi a galera, todo mundo, ó, tá ligado? Da equipe assim, botando a mão na cabeça. Eu fiquei, falei, mano. E aí, como tava os dois, eu, eu até pensei que. Poderia ter acontecido com os dois, né? Mas só o, o outro, o motorista, o assessor dele, não aconteceu nada. Graças a Deus, só arranhou assim um pouquinho e tal o braço. Cara. Mas infelizmente o mano, mano, o mano partiu. E ali.